Senhor presidente, presidenta, senhor depoente. O jornalista Reinaldo Azevedo disse claramente que o senhor mentiu e provou que o senhor mentiu ao senador. Espero que não minta aqui. A orientação que o senhor deu ao Dallagnol foi para afastar uma procuradora. E ele afastou. O senhor Reinaldo Azevedo foi atrás e demonstrou. Ela foi afastada porque o senhor achava que ela era ruim para interpelar o presidente Lula, porque não era do seu gosto. Ela tinha que ser mais firme contra o presidente Lula. Isso é papel de juiz? Isso é trivial ou isso é crime? O The Intercept publicou diálogos entre procuradores e um procurador ficou famoso, disse: Moro viola sempre o sistema acusatório. Agora fica claro porque que o senhor falou, a defesa faz é showzinho. Showzinho? O Correio Brasiliense foi atrás e provou que pelo menos um procurador confirmou esse diálogo. Isso é trivial ou isso é crime? Terceiro, a Veja foi atrás das testemunhas, entre aspas, que foram fraudadas com o senhor, apontou a elas para o Dallagnol, indicou para acusação um juiz indicando testemunha para acusação. E as pessoas confirmaram para a Veja que o mau elemento Dallagnol foi lá, ainda disse, liguei e ele arriou. E combinaram o senhor e ele de fazer denúncia apócrifa. Senhor presidente, isso é conluio, é, tem ataque pessoal aí. É o senhor presidente, fim do mundo. Não vamos aceitar. Deputados, peço silêncio. Eu estou lendo trechos das falas. E o Dallagnol disse, liguei pela ordem, e ele arriou. Peraí, deputados, por favor, eu vou pedir respeito dos dois lados, por favor. O orador está com a palavra, vamos ouvi-lo. Não, deputado, realmente, eu vou dizer... A palavra está garantida. Vamos restituir 3 e 16 para o deputado Rogério Correia. Faltava 3 e 20, por favor. Quem está atrapalhando, senhor presidente? Deputado, eu estou pedindo para manter a ordem, estou pedindo para que todos mantenham a calma, para que a gente possa ouvir o deputado Rogério Correia e depois os pronunciamentos do ministro Sérgio Moro. Então, com a palavra, deputado Rogério. E o Dallagnol disse, liguei e ele arriou. E combinaram fazer denúncia apócrifa, juiz e promotor. Isso é conluio, isso é o fim do mundo, ou é trivial. E o senhor disse, a pessoa estaria disposta a prestar informação. E eu estou repassando, a fonte é séria, isso é papel de juiz? A Folha trouxe o caso do Léo Pinheiro. E no diálogo ficou claro que não tinham provas. Apenas no interrogatório a você. Aí, você tirou de 26 anos e meio, vocês, de cadeia para ele, para 2,5, com direito a domiciliar e patrimônio. E o cretino do Dallagnol disse o seguinte... Deputado, não... por favor, eu acho que não acrescenta nada ao parlamento, deputado Rogério Correia. Eu retiro o cretino e digo, o procurador Dallagnol disse... Não pode parecer prêmio por denunciar o Lula. Está lá na Folha. Isso é trivial ou é crime? Ou seja, The Intercept, Band News, Veja, Folha de São Paulo, Correio Brasiliense, todos confirmam que não há sinais de fraude ou adulteração. São duas perguntas. O senhor continua negando os diálogos? Eu sugiro entre nós uma CPI para ver se esses diálogos são verdadeiros ou não e que se resgate o telefone do Dallagnol. Segunda pergunta, o senhor não acha que, diante das denúncias feitas, o senhor, na qualidade de ministro da Justiça, ficar no comando da Polícia Federal, coloca em xeque a seriedade das instituições? Denúncias dessa gravidade não exigiriam que a Polícia Federal estivesse já investigando a veracidade e o conteúdo também das acusações? O senhor não acha que seria o caso se afastar do cargo de ministro, ao menos até que as investigações sejam concluídas? Eu tenho mais duas perguntas que ainda tem tempo. O senhor devolveu o iPad do Arthur, neto do Lula? Porque ele pediu isso ao senhor, já tinha 1 ano e 2 meses que o senhor tinha levado ele na coercitiva e o iPad dele não tinha sido devolvido. Depois ele veio a falecer. O senhor declarou absolvição sumária da dona Marisa após a morte, segundo reza o artigo 397 do Código de Processo Penal, ou imperou a vaidade, que segundo uma procuradora... iria acabar com a Lava Jato também. Enfim, ministro, o seu ministério está parado, o país está dividido. O senhor aproveita isso para incentivar manifestações que são contra o Supremo, contra o Congresso e contra a democracia.
PIB 0,8, 14 milhões de empregados, cocaína no avião do presidente, 798 quilos de cocaína no navio brasileiro no Senegal, Queiroz, Marielle, Laranjal, ministro do turismo, tudo isso parado, porque o senhor está respondendo a um crime que pode ter cometido e não quer que a Polícia Federal investigue. Eu peço ao senhor que responda. Não é o caso da Polícia Federal investigar também o conteúdo das denúncias que estão sendo feitas com o senhor contra vários órgãos de imprensa, e não é apenas o The Intercept. Muito obrigado. Concedo a palavra.